É mesmo peixe, é verdade. Portanto, peixes são aqueles seres ingênuos, sensíveis e que às vezes precisavam de alguma fibra, serem um pouco mais tipo tubarões, um bocadinho mais bacalhau. Em vez de serem uns peixinhos queridinhos de aquário, transformarem-se em peixes. Em peixe graúdo. A fazer mais tempo. Exatamente. E é exatamente isso que lhes é pedido ao longo de 2012. E, portanto, em termos dos grupos para os peixes, eu arranjei aqui dois grandes grupos, sobretudo, vamos começar por aqueles mais instáveis, são pouquíssimos. Porque reparem, isto tem vindo em crescendo, nós estamos, à medida que vamos aproximando dos últimos signos, eles vão estar ainda cada vez mais bafejados pela sorte. E, portanto, dos peixes, é um pequeníssimo grupo, apenas os que nasceram entre 20 e 23 de fevereiro, esses vão estar um bocadinho mais sensibilizados, mais hipersensíveis, portanto, mais fragilizados. Os outros todos, portanto, estão aqui cheios de mais, de cima a baixo. O que quer dizer que vai ser um ano extremamente positivo para estes peixes. E mais, e portanto, quais são eles? São aqueles que nasceram entre 24 de fevereiro e 20 de março. Portanto, estão a ver que é um grupo enorme. Mas cuidado! Dentro destes que já vão estar num período extremamente positivo, eu guardei aqui um lugar especial para aqueles que nasceram entre 25 de fevereiro e 1 de março. Porque além de estarem num período extremamente positivo, vão estar num período profundamente apaixonado. Portanto, vão ser peixes apaixonados, intensos, concentrados, vão dar a volta por cima, vão fazer piruetas fora d'água, vão levar a bom porto, tudo aquilo que eles quiserem. Portanto, sobretudo, reparem, se conhecerem alguém destas datas, aproximem-se para verem de perto o que eles vão fazer ao longo do ano. Os nascidos entre 25 de fevereiro e 1 de março. E, portanto, aí podemos passar já ao signo seguinte. Vamos ao aquário. Não temos tempo e depois não somos democráticos a dar o mesmo tempo a exatamente. Cada um. Fica toda a gente amuada. O aquário está muito bem classificado de uma maneira geral, mas mesmo assim consigo descobrir aqui alguns que estão mais favorecidos. Os que estão, de facto, à frente de todos os aquarianos são aqueles que nasceram entre 11 de fevereiro e 19 de fevereiro. Portanto, esses têm um ano fantástico, criativo, inventivo, à boa maneira aquariana. Aqueles que têm um pouco mais de luta e que têm que fazer aquele exercício que é, no fundo, lutar contra aquilo que não são, ou a tentar, no fundo, conquistar aquilo que eles não são naturalmente, são os nascidos entre 30 de janeiro e 10 de fevereiro. Atenção, porque eles vão ter uma tendência para excessos, para acreditar em paraísos, não é fiscais, em paraísos irrealistas e, portanto, de algum modo têm que descer um pouco à realidade. E, sobretudo, ainda mais, aqueles que nasceram entre 21 de janeiro e 29 de janeiro. Estes, sim, vão ter que, embora tenham um ano bom, vão ter dois, três meses um pouco mais escorregadios, um pouco mais instáveis. Logo a seguir, vêm os leões. Os leões estão, vamos lá, nos três mais beneficiados do zodíaco para este ano. Exatamente. Quem é que é leão aqui? Quem é que é beneficiado? Tem uma juba enorme, aquela. Está a ver aquela juba negra. Bom, os leões são seres apaixonados. São seres requintados, gostam de dizer as coisas de uma certa maneira. Quer dizer, se servissem este bacalhau, depois serviam à luz da vela, e depois com um incenso de fundo, e com uma música de fundo, etc. Portanto, os leões gostam de requinte, é ou não é, minha querida amiga? É? Pronto. É, ó. Portanto, ela tem que perceber. Não, mas é verdade, os leões estão sempre assim. Bom, dentro dos leões que são apaixonados e que conseguem realizar os seus intentos através deste coração ao largo, este coração aberto, eu também arranjei aqui pequenos grupos. Os que estão mesmo mais beneficiados são os nascidos entre 9 e 15 de agosto. Para eles, capacidade de realização, paixão, mesmo segurança a nível pessoal e profissional, não, nada disso está em causa. Depois vem um segundo grupinho, aliás grande, por sinal, os nascidos entre 25 de julho e 8 de agosto. É um grupo muito grande. E vai estar bastante beneficiado. Portanto, vai ter Júpiter a favor, Urano são ideias, criatividade, Júpiter é sorte, capacidade de realização. E depois vem logo a seguir um terceiro grupo, que são os nascidos entre 23 e 24 de julho e, sobretudo, os nascidos entre 16 e 23 de agosto. Para eles, um ano mais ou menos instável, em que eles vão ter que ser um pouco mais organizados. E vamos rapidamente para Touro,
que é, vamos lá, o segundo classificado no nosso grupo de signos. Ora, bom, ora, quem é que é touro? Quem é que é touro? Ora, uns tourinhos. Os tourinhos. Aqui. Muito bem. Então o que é que o touro pode esperar? O touro é daquele tipo de dizer, eu gosto daquilo que possuo e possuo aquilo que gosto. Ou seja, a posse, o amor, a líbido, está tudo relacionado. Portanto, eles gostam de possuir e de extravasar aquilo que têm, tirarem partido daquilo que têm. Os melhores mesmo, espero que sejam algumas das pessoas que estão aqui connosco, são os nascidos entre 21 de abril e 1 de maio. Para eles tudo bom, nem vou perder mais tempo, portanto o ano é excelente. Para aqueles que nasceram entre 2 de maio e 20 de maio, o ano é positivo, é de grandes incrementos, só que vão ter que lutar ainda mais, porque às vezes o touro é um bocadinho, vamos lá ver se isto vem, ou seja, ficar à espera, não podem ficar à espera, têm que ir à luta, portanto têm que saltar a vedação e têm estes touros, têm que ir para a pradaria, ou seja, têm que descobrir novos horizontes, têm que atirar-se mais, de algum modo, um pouco mais aventureiro. E por fim, aqueles que no fundo são, talvez, podíamos dizer, o signo mais beneficiado em 2012, não quer dizer, como já vimos, que não haja outras pessoas de outros signos que não tenham um ano fabuloso. Mas, de uma maneira geral, para todos os geminianos, é um ano extraordinário. Gêmeos! Bom, quem é que é gêmeos? Quem é que é gêmeo? Ai, temos aqui ela é gêmeo! Ai, olha, eu digo já uma coisa, eu não combinei nada disto com o nada. Pedro Cardoso. Isto não foram encomendados, obviamente. Mas é um bom ano para os gêmeos. É um ano excelente para os geminianos. Há muitos anos que não era um ano tão positivo. E quem é que está à frente mesmo dentro dos gêmeos? São aqueles que nasceram entre 25 de maio e 7 de junho. Uau! Então uma salva de palmas. Portanto, mas isso é uma programa coisa extraordinária. Não, não vai ser só boa tarde, é boa noite, bom dia, bom almoço, tudo. Portanto, isto vai bom ser jantar, tudo bom. Bom jantar, etc. Portanto, logo a seguir, em segundo lugar, estão... Ah, mas reparem, ainda há outro pequeno grupo fantástico, que eu esqueci-me. São os nascidos entre 14 e 21 de junho. Também estão integrados dentro deste primeiro ranking, deste primeiro grupo. Logo a seguir, vêm os nascidos entre 8 e 13 de junho. Expansão, segurança, realismo, é o que os espera em 2012. E depois, num terceiro lugar, mas não quer dizer nada, porque este terceiro lugar, eles já estão tão bem colocados dentro dos outros signos, portanto, se são os nascidos, apenas os nascidos entre 22 e 24 de maio. E porquê? Porque vão estar um pouco mais dados a desilusões. Os gêmeos falam, comunicam, e estes têm que falar mais. Não podem ficar calados à espera, ou seja, para não serem desiludidos, para não os desiludirem. Portanto, mas reparem, dentro deste grupo todo, que são 30 dias de nascimento, aqueles para quem eu chamo alguma atenção, para no fundo, para não apanharem grandes desilusões, são apenas os nascidos entre 22 e 24 de maio. E pronto, eis aqui a minha então previsão para 2012. Então vamos à lista dos 12 que preparámos. Exatamente, também é assim. com daquilo que foi dizendo. Ah, pronto, ótimo. Ora, temos aqui a tabela feita por si, que exatamente, são indicações claro. Suas. Portanto, vamos lá ver. Esta classificação é relativa a quê? Vamos lá portanto, ver. Isto quer dizer que, de uma maneira... Reparem, estão mais protegidos cada aqui signo, o... Se cada signo tem aproximadamente 30 dias, quer dizer que os gêmeos... Vamos ver em pormenor, que é portanto, bem mais o que é fácil. Que acontece é que os primeiros classificados só querem dizer que dentro dos 30 dias dos gêmeos há muitos beneficiados. Não quer dizer que a balança seja uma desgraçada, a balança não vai perder o fiel, a balança não vai estar desarticulada. Quer dizer é que há mais... pessoas do signo da balança que vão estar com alguma fragilidade e, no fundo, aquilo que eu disse no princípio desta conversa, eles vão ter que lutar contra a sua natureza típica, ou seja, os balanças são ser cordatos. O que é que os balanças têm que lutar? Pela sua afirmação pessoal. Não podem estar à espera que os outros digam, ah, vamos a isto, vamos... Portanto, o que acontece é que as características típicas do signo vão ter que ser um pouco combatidas e complementarizadas. Portanto, temos os gêmeos, depois temos o touro, o leão, aquário,
peixes em quinto lugar, portanto, todos estes, no fundo, estão, vamos lá, estão em primazia. Não quer dizer, repito, que a partir do Sagitário até à Balança seja vamos lá, um ano difícil. Até porque há uma coisa muito importante, Conceição, e que, no fundo, se calhar o livro explica isso melhor do que eu aqui, é que há os ascendentes. A pessoa pode, por exemplo, ser gêmeos, ou pode, por exemplo, ser gêmeos, mas ter, por exemplo, um ascendente de Balança, ou, pelo contrário, ser Balança, e se tiver um ascendente gêmeos... Estar favorecida neste momento por ter por causa do ascendente. E o ascendente tem a ver com a hora de nascimento e em breve vai aparecer na internet. Estou a preparar um site que as pessoas vão lá e descobrem logo o ascendente. E aí começam a organizar-se melhor ainda de acordo com esta previsão. Paulo, ora, falou do livro porque de facto isto foi uma longa bíblia, caminhada já de conversa para passar pelos 12 signos, mas há muita gente agora com vontade de ter este livro e nós temos 10 para oferecer a quem está lá em casa. Portanto, quem está agora a acompanhar-nos e quiser seguir o guia das previsões da astrologia e o guia do amor aqui do Paulo Cardoso, ora, o que tem de fazer é ligar para o 707-200-250. As primeiras 10 pessoas vão receber este livro. 707-200-250... super mega rápido. Paulo, muito obrigada. Obrigado. Olha, vou ver se o nosso bacalhauzinho já está pronto a comer. Muito obrigado.